porca lá. Treina aí, daqui pô. Daqui a pouco eu vou trabalhar, cara. Pô, tu já veio aqui e puxa um ferro, pô. Qualquer coisa. Não, amanhã eu treino aí, agora. Eu já mudei lá o já te adicionei lá. Pô, obrigado, cara. Valeu mesmo. Não, demorou, cara. Qualquer coisa... Se puder espalhar pros amigos aí da Muscula aí, quem curtir aí, quem for local aí. Não, demorou. Dá até pra fazer grupinho, marcar, pintar as coisas aí. Manutenção. A gente faz tudo, pô. Aliás, nós somos mais das antigas, tu já pensou nisso? Cara, agora eu vou pensar. Eu, tem um Zé, o da Asa ali. Tem um ou dois que é desde a época do Paulo, você lembra? É, isso mesmo, cara. Ele pintava. É, isso mesmo. Sabe o que aconteceu com ele? Não. Um vendaval de... no bananeiro dele, tinha fazendo banana. Caramba. Acabou com a produção dele, ele não viu mais, viu? Acho que comprometeu a renda dele. Aí eu acho que ele mudou pra registro, alguma coisa assim. É isso aí mesmo, cara. Tá meio mal, cara. Demorou, falou, Marcão. Falou, abraço, cara. Bom te ver, cara. Falou, falou. Morning, how are you doing? Today we're going to do some supinos. Can I say in English? Some push-ups. I don't know the name of the gear in English. Something like push an elephant with your arms. If you like the video, give us a like, share the video with your friends. Don't forget to subscribe. Share the video. Support the channel donations. Start the notifications. Please and welcome. Have a nice week. See you tomorrow. Let's go. Let's do this. Let's go.